meus amigos do canal, nós estamos mais uma vez indo até Minas Gerais. Vamos visitar uns parentes, conhecer, se tudo correr bem, uma inscrita e descansar um pouco a nossa cabeça, saindo um pouco da nossa casa e, como sempre, levando também umas bênçãos para pessoas que estão precisando. Está muito seco, gente, demais, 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 precisando de chuva, mas nós temos que ir, porque senão a nossa casa vai ficar numa situação que a gente tem que ir entregando logo o que está guardado para não ir ajuntando e depois não ter onde guardar. Estou descendo aqui numa rodovia depois da cidade de Mojimirim e gravando aos pouquinhos a nossa viagem para vocês. Tá bom? Como praticamente, se eu deixar gravando, vai ficar isso que vocês estão vendo aí na rodovia, então eu vou desligando aos pouquinhos, fazendo como eu sempre faço. Aí eu vou colocando uns trechos para vocês e vamos fazendo essa gravação para vocês terem a noção de onde a gente tá indo. Ok? Estou aqui com a Madalena, quase para sair do estado de São Paulo. Olha, meu Deus, quase. Ó, na nossa frente ali tem um carro. Quase que cai umas peças que tá lá, gente. O rapaz tá socorrendo ele, mas parece que não tem muita experiência não, viu? Deus que abençoe que não caia. Tá pendendo pra direita lá. Bom, o assunto meu é o seguinte. Eu e Dona Madalena, mais a minha neta Lívia, que hoje tá conosco, estamos ainda dentro do estado de São Paulo. E eu passei ali atrás, só que depois que eu passei que eu me lembrei. Tem uma roça de sorgo, não sei se vocês conhecem sorgo, mas dá uma pesquisada aí, vocês vão saber para que serve. E eu vi um caminhão colocando no chão vários pneus usados e distribuindo a cada 50 metros, mais ou menos, uma pilha de 5, pelo que eu vi lá, 5 pneus cada pilha. Aí eu olhei assim, daí eu entendi. O Adélio, meu amigo Adélio, querido Adélio, que vocês conhecem, o avô do Eriel, ele teve que fazer isso que eu vou falar. Naquela geada que deu, uma geada fortíssima que deu, ele passou a noite inteira com a família fazendo fogueira em roda da plantação de tomate para não perder, e não perdeu, graças a Deus não perdeu. Aí eu me liguei, o pessoal tá falando que tá vindo aí uma onda de frio, isso e aquilo, que luta apavorando a gente, né? Bom, provavelmente quando eu colocar esse vídeo no canal, essa onda de frio, que eu espero em Deus que não venha, se veio já foi. Então os pneus são para isso, gente. Eles colocam fogo nos pneus e o pneu, logicamente, depois que pega fogo, demora para apagar. E ainda que tenha uma geada, né? Essa geada simplesmente não vai prejudicar a plantação. Mas quem me ensinou isso? O seu Adélio, é sabedoria da roça. E aqui nessa região está muito seco, mas muito seco. E ali atrás já tinha o pessoal lutando para apagar um fogo no meio de um pasto. Daqui a pouco a gente chega no estado de Minas Gerais. Eu tive que dar uma paradinha ali atrás para amarrar umas caixas que eu tô levando aqui em cima. No mais, a viagem está sendo muito boa. Madalena acabou de me servir um café quente, muito gostoso. E aí eu falei pra ela assim agora: Madalena, eu quero uma banana. Ela falou: mas banana com café? Uai, banana com café, uai. Tá bom, pessoal? Vamos que vamos. Estamos agora adentrando a cidade de Guaxupé. Qualquer hora dessa eu preciso dar uma parada aqui e gravar com o drone para vocês que não conhecem conhecer. Como eu estou um pouco atrasado e nós não queremos chegar lá muito tarde, está um pouco longe ainda. À noite, né? É, porque dirigir naquela região lá eu conheço, tem muita curva perigosa e à noite não é bom.
Então o que acontece? Eu vou gravando o que eu posso, porque a gente não consegue gravar dessa vez e gravar da outra, tá bom? Ainda mais com o sol bem de frente assim, é horrível, né? Eu sei que não é bom. Gravar com o sol na cara do gol é ruim demais. Mas ali já vai melhorar um pouquinho, porque eu vou descer para a direita e o sol que agora está à nossa esquerda vai ficar um pouco para trás. Essa é a cidade de Guaxupé. Ali atrás, infelizmente, já teve várias queimadas na beira da pista. Isso que é difícil a gente aceitar, mas o que você pode fazer, né? Ao sol. Apesar do sol estar tão alto assim, já vai dar 5 horas da tarde. É, realmente. Agora eu vou descer para a direita, gente. O sol vai sair da frente da câmera, tá bom? Eu gostaria de passar lá no centro para vocês conhecerem a cidade, como ela é bonita. Pelo menos eu acho a cidade bonita. Um tempo atrás nós passamos aqui, fomos até a catedral, gravamos lá, fotografamos. Mas nós não tínhamos ainda, na época, o nosso canal. Eu quero fazer isso com calma, porque a gente tem que aproveitar os lugares que a gente passa para registrar para vocês, né? Eu acho interessante esse pessoal de motorhome que às vezes sai para viajar, tem um canal no YouTube e não para numa cidade que tem algo de diferente para oferecer, para mostrar. Não para, passa reto lá no trevo e fala assim: estamos passando em tal cidade, estamos passando em tal cidade. O certo seria parar, ir lá, fazer uma gravação. Por mais simples que fosse a gravação, ajudaria, né? Ter uma noção da cidade. Aqui nós estamos passando dentro da cidade, porque não tem como o asfalto contornar a cidade. É aqui mesmo o caminho. Caso contrário, não tem jeito. Agora, novamente, de novo, outra vez, o sol vai aparecer para vocês aí. Mas eu vou deixar gravando, tá bom? Vou desligar a câmera, não. Bom, eu quero dizer para vocês que essa viagem que nós estamos fazendo aqui é uma viagem que eu tirei uns diazinho de férias e eu quero dar uma chegadinha lá onde eu vou para levar minha netinha para ver as outras primas dela, porque faz tempo que ela os não vê, primos, né? Porque é o menino. É, tá certo, os primos. São os primos. Deu menininho lá, então agora passou a ser os primos, tá certo. Aqui na frente tinha uma loja de artefatos para peão de rodeio e eu comprei para Madalena um chapéu muito bonito. Nós estávamos indo para um evento nesse, era um... na verdade nós fomos gravar um aniversário de uma jovem de 15 anos e o tema foi isso aí, sabe? Gente, o sol tá muito na frente, né? Aí passando aqui de outra vez, eu parei lá, cadê a loja? Já tinha fechado. Bom pessoal, aguenta só um pouquinho aí, nós vamos entrar para a direita ali, tá? Em direção a Muzambim. É isso? Tô lendo ali? Nós vamos para a direita, direção a Muzambim? É. Esse semáforo, gente, não tinha também. Agora tá colocaram. Crescendo. Agora esquece o sol. Era aqui a loja. Acho que nessa partinha. Acho que era.
agora saindo do centro, né? Sentido cidade de Muzambinho. Vou ficar devendo para vocês essa. Eu também queria passar como eu gosto de passar, mas não foi dessa vez não, gente. Eu tenho até aquela amiga preciosa aqui, Dona Maria, e a filhinha dela, a Creuza. Eu vou ter que passar reto porque não dá para parar lá por causa do horário. Que a gente para, o povo mineiro é um povo que parece que tem uma cola, que para e pensa que vai sair logo, fica grudado, aí para sair demora. E é gostoso conversar com os amigos, né? Aí a gente fica nessa luta aí. Bom, pessoal, então vou gravando aos pouquinhos e assim depois a gente forma um vídeo para vocês e para nós. Nós estamos passando no que eu chamo Lusco Fusco, na cidade de Areado, chamada também de a capital do biscoito. Eu não sei se já foi reconhecida, mas o prefeito estava lutando por isso. Depois, com calma, eu quero passar aqui, mostrar para vocês também a beleza da cidade. E estamos no trevo, né, da cidade. Daqui é onde a gente vai, não está tão longe mais. Daqui o que? Uma meia hora, 40 minutos estaremos chegando lá. Se Deus continuar nos abençoando como está abençoando, isso vai acontecer. Já está começando a esfriar aqui, viu? É, de fato. Ainda continua, gente, muita seca. Uma grande pena o que nós vimos ali atrás. Pena que eu não consegui parar para gravar para vocês, porque não tem acostamento na pista. Bananais inteiro queimado pela geada. E cafezais também, umas partes não, outras partes sim, mas olha, tava doce. É, até a Madalena falou assim, bem de repente, a pessoa tá desejando com tanto carinho, colher o café dele esse ano, todo feliz da vida, já não vai colher mais, e não vai mesmo, viu, gente? Vocês veem que judiação, vocês não acreditam, torrou. E interessante que tem uns capãozinho totalmente queimado e próximo assim outros que não tá, que não estão. Que coisa, viu? Mas é isso. A gente vai gravando aos pouquinhos, vamos conversando. Gostaria que você estivesse conosco quando nós estamos passando, mas eu sei que não é possível. E dessa vez encontramos poucos lugares queimados. Quem segue o nosso canal sabe que na última viagem que passamos aqui tinha muito fogo, mas muito fogo mesmo. Porque fica seco demais, né? O pessoal desumano faz com que a natureza tenha que purgar o que não merece, né? Eu não sei se é cigarro, eu não sei o que vem a ser. Sei que estava muito queimado da outra vez. Bom, meus amigos queridos, chegamos em Conceição da Aparecida, onde nós temos nossa chácarazinha, que deve estar um mato brabo que só vendo. Viemos bem devagar, graças a Deus, tomando um cafezinho a bordo, comendo uma maçãzinha, comendo uma banana, que eu gosto bastante. E lá vamos nós passar agora em bastante quebra-mola. Como é que chama isso aí? Em alguns lugares aí, aqui eu conheço como quebra-mola. Temos a nossa filha aqui também, ele não falou, mas eu tô falando. É, nós viemos aqui nossa filha. E nossos netos. É, mas eu falei já ali atrás, sei que não prestou atenção. E tá esfriando realmente, vai ser bom pra depois de um banho jantar e descansar o corpo. Descansar o esqueleto. Oh, botei primeirinho, olha que beleza. Agora a segundinha. E vamos agora. Nós estamos com um carro aqui que eu não falei nada a respeito, agora que eu lembrei. Deixei meu carro com um irmão muito querido e peguei o carro dele emprestado, gente. Veja vocês.
aqui um ajuda o outro, sabe? Um ajuda o outro, porque eu tinha muita coisa para trazer e o meu carro não ia caber tudo. Então ele me arrumou o carro emprestado e nós estamos com a Blazer. Gostei de dirigir esse carro, viu? Estamos entrando por uma lateral da cidade para cortar caminho. E todo cuidado é pouco, porque aqui é bem íngreme. Sabe o que é íngreme? Ladeirão mesmo, ladeirão. Tem um gatinho ali. Essa casa já está pronta. Quando eu passei da última vez estava em construção. Olha só o movimento da cidade, gente. Tá vendo? Beleza? Agora que tem uma ladeira, então o que eu vou ter que fazer? O carro tá carregado, engato primeira e agora eu subo devagar. Olha o ladeirão, ó. Olha o ladeirão, ó. Não dá nem pra ver a estrada, gente. Não dá nem pra ver se vem um carro na frente. Muito gostoso, viu, gente? Não sei o que, que vai dar, se nós vamos vir pra cá o ano que vem, papai do céu é que sabe. Vamos ver o que vai acontecer. Essa pandemia mudou tanta direção das pessoas que a gente nem sabe o que vai acontecer na nossa vida. Só sei dizer que são coisas boas, disso eu tenho certeza. Olha aqui, gente, chegamos. É outro carro? É outro carro, olha os netinhos. Vocês estão com frio? Oi. Oi. É a mamãe que está aqui. Cadê a mamãe? O que é quente? Cadê a mamãe? Mobiliqueta. A vovó não trouxe a biliqueta. Não, ela não trouxe. A vovó Rosa que vai trazer a biliqueta. O que tem? Seu cabelo está natural. Alô, vovô. Vai descer, vovô? Vovô vai descer por lá. Cadê minha? Vovô vai descer. Espera aí que vovô vai descer. Cadê sua mãe? Tô até trocando de roupa. Vem, vem. Deus abençoe. Não dá pra filmar. Então filma. Mãe, vovô, vai lá cumprimentar o vovô. Ele falou assim, ixi, vovô, eu mandei meu bumbum quando chegar. Vem cá, dá um abraço primeiro. Abraço. Não, dá um abraço. Deus abençoe, abraço, meu lindo. Aí você chega assim, tem mais que o vovô. Deus abençoe. Bença. Bença. Não, vai lá, cumprimenta o vovô. Bença, vovó. Filma aqui, Dani, eu cumprimentando ela. Vem cá, aqui. Tá bom, Miguel? Deus abençoe. Tudo bem? A senhora gosta de vinho à noite? Olha o príncipe. A vovó gosta de vinho à noite? Você já cumprimentou a Dani? Gosta de vinho à noite? Caso aí. Cumprimentou a Dani? Acho que é tudo bom. Já cumprimentou a Dani? Não. Então, daí. Quer dizer, eu cumprimentei só que não filmou. Aqui. Deixa o vovô filmar. A grandona, né? E a mamãe? É. Cadê a mamãe? Nossos netos. Agora é minha vez, Bel. Vem. Mamãe, quer tomar banho? Agora eu vou. Tá seguindo aqui, Elisa. Papai, vai cumprimentar? É. A Dani me cumprimentou ainda. Vamos entrar? Uhum. O pai tá na sala, sentado. Vamos entrar? Vamos entrar? Vem, Elisa. Vamos entrar. Vamos entrar. Deixa eu passar a porta.